Ó, tá pegando fogo ali, tem que chamar o bombeiro. Cadê o bombeiro, Lolo? Chama o bombeiro, Lolo, chama. Bombeiro, fala bombeiro. Chama o bombeiro, fala assim, bombeiro. Ô bombeiro, chama o bombeiro, Lolo. Cadê o bombeiro, Lolo? Cadê o bombeiro, Lisa? Cadê? Você achou o bombeiro? Você vai gente assar na fogueira. Olha lá, ó, com marshmallow ali, ó. Uma noite especial, com marshmallow no espeto e na brasa, né, Matheus? Quer acender aí, ó? Quer acender ali, ó? Tá bonito. Longe, Lolo, longe. Longe do fogo, Lolo. Olha, tô indo na Lolo no meio da fumaça daqui, gente, olha lá. Tá parecendo vocês do outro lado da fumaça, olha aqui, ó, parece nuvens. Vamos ver como... Tá em cima. Mostra o marshmallow aqui, pessoal. Lolo, Tô direto no fogo? Direto no fogo? Posso apecar? Oi, tudo bem? Fala. Vamos encostar aqui. Ó, a mãozinha da Lolo ali, gente, tá pondo marshmallow na fogueira. Agora a Lolo, olha a Lolo, hein? Olha a mãozinha dela. Tá bom, cuidado com o fogo. Fica de olho no fogo. Vou ver queimar. Quem brinca com fogo e tem, um dia se queima. Baixa mais Né? a mãozinha no fogo assim, ó. Ó, vamos pôr fogo no marshmallow. Olha lá. A Lolo tá pondo lá. A mãozinha dela. Lá. Eita, vai de novo. Deixa o marshmallow pra Lolo. Olha lá, ó. Solta, Lolo, solta. Isso! Ó, tá quente agora. Ai, cheio. Agora vamos Tá quente. Tá quente, quente, quente. Olha a fogueira do marshmallow, mas ninguém sabe fazer direito, gente, olha. Uns faz pegar fogo, o outro vai de longe. Eu saio correndo. Mas tá bonito, não tá bonito? Ó. Come depois, é bem saboroso. Olha aqui a Lolo, gente, a Lolo tá comendo com marshmallow, linda. Olha aqui, ó. O que é isso aí? Lolo, fala marshmallow, fala. Lolo, o que é isso aí? Fala marshmallow, fala. Marshmallow, fala, Pablo. Não é marshmallow, não? É Maria Mole? O que você está comendo, Elisa? Marshmallow. Marshmallow cru. Gostoso. A Elisa nem esperou. Ó, agora a fumaça acabou. É mesmo, diminuiu bastante. Vamos chegar pra nós agora. Queimado. Olha a fogueira do marshmallow, mas ninguém sabe fazer direito, gente, olha. Uns faz pegar fogo, o outro vai de longe. Eu saio correndo. Mas tá bonito, não tá bonito? Ó. Come depois, é bem mais saboroso. Olha aqui a Lolo, gente, a Lolo tá comendo com marshmallow, linda. Olha aqui, ó. O que é isso aí? Lolo, fala marshmallow, fala. Lolo, o que é isso aí? Fala marshmallow, fala. Marshmallow, fala, Pablo. Não é marshmallow, não? É Maria Mole? O que você está comendo, Elisa? Marshmallow. Marshmallow cru. Gostoso. A Elisa nem esperou. Ó, agora a fumaça acabou. Agora ficou pra nós. É mesmo, diminuiu Vamos bastante. chegar pra nós agora. Paulo não sei qual que é. Acho que é Paulo. Não, Eletropaulo, né? Eletropaulo virou. É da capital, se não me engano. Eletropaulo é uma empresa grande também. Eletropaulo foi organizado pelo Paulo Maluf, né? Isso se chama Eletropaulo. Acho que é Energisa também. É, Bauru não é longe daqui. Deve ser antes da energia era outro nome, né? Vale Paranapanema, né? Rede de energia. Rede de energia? Isso. Era